esse centro de pesquisa é o futuro, onde eu acho que cada vez mais a nossa vida como paisagista vai ser facilitada ou complicada, eu já não sei. Porque vocês têm tantas variedades de grama, tanta coisa boa para ver pela frente. E eu só tenho a agradecer porque nós paisagistas dependemos de trabalhos sérios e técnicos como esse para continuar exercendo nossa profissão com excelência. Wow, it exploded. It's just awesome. So I'm very impressed. It's truly amazing. The quality of their farms are second to none. It's very difficult to find a weed. The grass is impeccable. You know you're going to get a good product when you work with Ito grass. O que eu aprendi, o que eu ainda vou aprender hoje durante o dia é revolucionário. Para cá e ver a quantidade de variedades que tem e também entre as variedades o tanto de tecnologia que existe, eu saio daqui realmente animada, porque eu vi muita coisa diferente que eu tenho vontade de testar, de andar descalça e de experimentar nos meus projetos. A gente fica muito contente e agradece a Itograss por estar investindo nisso, né? A gente consegue ter confiança na hora de trabalhar com uma grama de qualidade como essa. Quem ganha com isso? Todos nós. Nós que trabalhamos com a grama no dia a dia e o consumidor final que vai ter um resultado brilhante.